Eu cobro muitas pessoas, porque eu tenho que cuidar, né? Porque a vida que eu vim é porrada, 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 campeão, já tem que treinar no outro dia, perdeu. Cara, bate poeira, já tem que ir de novo, vamos melhorar. E eu tento levar isso pra vida real. E que bom escutar isso, que eu vejo que nesse pensamento eu tô certo. As pessoas se ofendem. Cara, vamos, cara. Como que tu vai colher se tu não tá plantando? O que que tu tá fazendo de diferente? Isso. Aí bota a culpa na política, aí bota a culpa em não sei... A culpa é sempre dos outros. Mas no dia a dia não faz nada pra mudar. Então eu tenho esse meu jeito mais duro, talvez, de falar. E as pessoas não aceitam. Então eu não vou mudar pelo que eu vi agora. Eu tenho que seguir assim. Porque se um acreditar no que eu tô falando e ter uma diferença ali na frente, valeu. Valeu, valeu. A gente tem que falar pra quem quer ouvir, né? É isso aí. Não quer ouvir, fica. Alguém vai querer.